fecha um pouco a persiana pra mim, Helena. Às vezes, muita luz assim me dá dor de cabeça. Ai, amor, o dia tá tão bonito lá fora. Ah, pra mim tanto faz. Já tá um dia feio, chuvoso. Eu me sentiria até menos culpada de não estar lá fora. Você tá sendo muito egoísta, isso sim. Tem que pensar nas pessoas que estão lá fora, que podem aproveitar. Pensar nos outros agora. Eu tenho mais a que pensar em mim. Porque não tem ninguém que precise de mais amor e carinho do que eu. Eu queria te falar uma coisa, Helena, que eu nunca falei pra ninguém. Desculpa, mas é que é difícil eu falar sobre uma coisa que eu guardei comigo tanto tempo, sem dividir. Não precisa sofrer tanto, Elô. O que você falar comigo? Vai morrer aqui? Eu sei. Eu já quis falar com você outras vezes, mas não sei por que eu acabava não falando nada. Mas você tem que me prometer que nunca, nunca você vai dizer pra ninguém. Nem mesmo pra Hilda, que é nossa irmã. Tudo bem, eu não conto pra ninguém. Nem se eu morrer. Ah, Elô, para com isso. Tira essa ideia da cabeça. Tem que prometer, Helena. Nem se eu morrer você conta pra ninguém. Promete. Tudo bem. Prometo. O meu casamento com o Sérgio só vai se salvar se eu der um filho pra ele. É o que ele me cobra. Já me cobrou várias vezes. Não só ele, mas você e a Hilda já falaram sobre isso. Alguns amigos já falaram também. Até a Marli, a faxineira lá do prédio, também já falou. Enfim, todos dizem que eu tenho que ter um filho. Só que eu não posso ter filhos. Desculpe, mas eu já imaginava que fosse isso. Eu imaginava que você não pudesse ter. Eu já pensei nisso várias vezes e nunca acreditei nessa tua história que você não queria engravidar pra não ficar feia, pra não engordar, ou que não queria dividir o Sérgio com ninguém. Sempre me pareceu um pouco folclórico demais, até engraçado. Mas essa é a verdade. Como assim? Eu fiz uma laqueadura tubária logo depois que eu me casei. Justamente pra não poder engravidar. Você? Você se esterilizou propositadamente? Heloísa, você tá me dizendo que você podia ter filhos e fez uma laqueadura pra não ter? Quando foi isso? Logo depois que eu me casei. Mas isso é um crime horroroso! É, sim, mas eu fiz! Mas por quê? Porque eu não posso tomar pílula. O médico me proibiu por causa da minha pressão. E eu não podia exigir que o Sérgio usasse preservativo no teu menor caimento. Então a maneira que eu encontrei foi essa, de me esterilizar. E o Sérgio até hoje acha que eu tomo pílula. Você não podia ter feito isso! Você matou a sua possibilidade de ser mãe! E esse médico assassino? Quem é esse médico que fez isso com a menina? Uma moça tão jovem, tão saudável? Eu fui a vários médicos. Todos se recusaram. Aí, um dia, eu encontrei um que, por um bom dinheiro, aceitou fazer. Burra! Burra, burra, burra! É isso que você é! Eu fiz isso pra não perder ele! Pra não ter que dividir ele com ninguém, nem mesmo com o filho! Só agora, tudo que ele quer é um filho! Como é que eu vou fazer? Eu não posso entender que você tenha feito isso! Quando o Sérgio descobrir, meu Deus do céu, ele vai ter medo, ele vai ter horror de você! Ele vai te achar um monstro! Você pensa que eu não disse isso pra mim mesmo esses anos todos? Mas o que que adianta, Helena? O que que adianta? E esse médico? Esse assassino? O que que ele diz? Ele morreu! Mas você deve ter procurado outras pessoas. Você deve ter se consultado. Eu procurei vários médicos. Todos eles dizem que é irreversível. Helena, eu nunca vou poder engravidar. E por sua vontade? Isso é inacreditável!